Vem aí o primeiro Bote Fé, Bote Fogo. Sábado, esquenta. E domingo, incendeia. Sábado, após a celebração na Igreja Matriz, esquenta. A partir das 19 horas. E no domingo, incendeia. A partir das 7 horas da manhã, no Centro Comunitário. Você jovem, é o convidado especial de Jesus. Nós vamos incendiar, incendiar. Com fogo.